Aê, poeta Fernando da Bodega. Aqui é Manuel Som de Pesqueira. Eu gostei muito de ver você declamar, por isso essa vai para você. Quando o poeta Fernando da Bodega declama o seu poema, entre versos e poesias, no estilo do sistema, eu fiquei abestalhado com a cena de cinema. Eu vejo o índio na tenda muito triste a pensar na paca que ele perdeu no riacho Beira-Mar. E o índio pega o arco e flecha e volta a procurar e encontra a paca gorda na boca de um leão. E o índio atira flecha, pula e briga e traz a paca para casa para a Índia fazer pirão. E ainda prepara a carne em cima de um fogão. O tempero está pronto dentro de um caldeirão. Açafrão, cebola e coentro, alho, pimenta e pimentão. Por isso eu convido o grupo Traquinagem Cultural e o grande poeta Fernando da Bodega para comer desse pirão. O poeta Manuel Som de Pesqueira. Obrigado.